Regresso à Coreia do Norte, desta vez com as viagens Pinto Lopes, numa viagem que chegará à Coreia do Sul. Em Pyongyang estaremos nos principais monumentos da cidade e teremos também oportunidade de, em múltiplos momentos, testemunhar imagens da vida quotidiana, que no caso da Coreia do Norte, uma sociedade tão fechada e uma sociedade tão única, são também aspectos que trazem um interesse acrescido para o visitante. Espero que possam acompanhar-me nesta aventura, nesta viagem até dentro do segredo.